E agora o Sol, como nunca antes, tinha sido mostrado. A Agência Espacial Norte-Americana NASA andou 5 anos a fotografar o Sol e o resultado é este. As imagens foram agora divulgadas. Foi tirada uma fotografia a cada 8 horas entre 2010 e 2015. As diversas cores do Sol que estamos a ver correspondem a diferentes comprimentos de onda. O projeto destina-se a investigar a origem e a influência da energia do Sol sobre o planeta Terra. Para além disso, acabou por ser também uma bela e magnífica, como estamos a ver, obra de arte em televisão.